Fala aí, pessoal, tudo bom? Felipe aqui da loja Orquídeas e Afins, e hoje está saindo aí as pré-adultas que eu tinha prometido para vocês aí no decorrer da semana. As plantas estão muito bonitas, prestem bastante atenção no tamanho que elas estão, tá? O vaso em si é o pote 10, tá? Não é um vaso muito grande, mas as plantas estão bem bonitas, bem vigorosas. Vale a pena vocês darem uma olhada aí e conferirem. Beleza? Lembrando que a compra pode ser tanto no Mercado Livre quanto no nosso site. No Mercado Livre você tem a facilidade de conseguir fretes bem mais em contas ou até mesmo frete grátis usando o carrinho de compras, tá? E no nosso site, você que prefere comprar no site, você tem a facilidade de poder buscar por cor, ver junto com os outros itens, fazer carrinhos de compras também. E no site está valendo brinde aí, proporcional ao valor da compra que você faz, beleza? Brinde válido somente no site, Mercado Livre não entra, mas vale muito a pena. Essas plantas que estão aparecendo aí hoje já estão lá na loja. Vocês que estarão lá indo até a loja amanhã poderão escolher lá. Amanhã estarei na loja lá praticamente o dia inteiro, né? Desde a hora da abertura até o fechamento, ajudando os meninos a fazer o atendimento, porque tem muita gente que vai lá para buscar o kit que saiu ontem com as quatro plantas lá por R$ 119,99. Então estaremos lá na loja, eu e a Débora amanhã, para atendê-los. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Fiquem aí com as promoções, aproveitem e vamos que vamos. Bom, pessoal, vamos falar aí de plantas pré-adultas. A gente pegou um lote aí com plantas muito bonitas. Vamos mostrar para vocês. Começando aí, ó, pela Wendy's Valentine com Festival de Ouro. Olha isso, gente. Que planta maravilhosa, ela é de porte pequeno, tá? Então essas plantas aqui elas já estão entrando em idade adulta e vocês viram aí na tela a foto da floração dessa planta, tá, gente? Essa planta ela dá variação, então ela pode abrir desde o laranja claro ao laranja escuro ao vermelho, tá? Eu não sei ao certo se ela é sementeira ou se foi um lote que acabou misturando no produtor, tá? Mas ela pode dar essas três variações. A forma da planta é a mesma. Porém, ela tem três variações aí entre laranja claro. Olha, gente, sério, muito bonita, saindo aí, ó, R$ 35 pressão para vocês. Beleza? Vamos mostrar mais? Tem bastante coisa aí de planta pré-adulta que chegou. Vamos para a próxima aqui, ó, para quem gosta das branquinhas, hein? Bom, gente, olha aí, ó. Chegou pra gente também, ó. Olha que espetáculo que tá isso aqui, ó. Essa planta também é de porte pequeno, tá? Já tá em idade de florescer aqui, ó. R$ 35, Havaí Star. Eu acho uma forma muito bonita, em minha humilde opinião. E ela é aromática, tá? Muito aromática também. Gosto muito da Havaí Star. R$ 35, branquinho com roxo, a foto que apareceu aí na tela para vocês. Interessou, gente? Aproveita que o link está na descrição do vídeo e vamos que vamos. Bom, pessoal, vamos para a próxima aqui, ó. Teve gente que me pediu isso aqui, hein? Teve gente que me pediu isso aqui. A Tânia pediu bastante isso daqui. Tânia ainda não veio adulta, mas veio pré, tá? Tô tentando trazer adulta. Se quiser aguardar um pouquinho, não tem nada confirmado, mas pode ser que venha, tá? Memorial Ellen Brown, tá? Planta aí com floração verde, muito bonita, flor grande. Gosto bastante dessa planta aqui. Então tá aí, ó. Memorial Ellen Brown, R$ 35, pré-adulta. Lembrando que esses preços que eu estou passando para vocês é para compra tanto no nosso site quanto no Mercado Livre, tá? Pessoal do Mercado Livre, já sabe, juntando vários itens no carrinho de compras, pode conseguir aí um frete bem interessante ou mesmo frete grátis, tá? De acordo com a sua pontuação no site. Então tá aí, Tânia, ó. Já veio a pré-adulta, vamos ver se logo logo a gente traz a adulta aí, ó, para vocês. Memória é lembrar, olha o lotinho dela aqui, ó. Até a folhagem bem escura, ó, muito bonitinhas as plantas entrando aí no nosso catálogo. Mais uma aí, pessoal, ó, Toshiaki Robin. Bem bonita também, ó, planta pré-adulta. Flor grande, excelente coloração, muito bonita mesmo. Então tá aí, ó, Toshiaki Robin, entrando também a R$ 35, planta pré-adulta. São plantas aí que com o cultivo adequado, na próxima época já vem floração. A Robin, gente, dessas híbridas amarelas, é uma das que eu mais gostei aí,
quando vier a floração, em plena floração aqui na loja. Interessou? O link está aí na descrição do vídeo. Mais uma aí, pessoal, amarela, ó, flor grande, a planta também está bem encorpadinha. Rodrigo Suzuki. Rodrigo Suzuki aí, uma das plantas mais vendidas no site, amarelo com vermelho, bem bonita. Então tá aí para vocês. Interessou, gente? Link aqui na descrição do vídeo. Flor bem grande essa daqui, viu, gente? Mais uma amarela aí, gente, ó, das clássicas. A uma aqui. Gente, a uma aqui, eu considero ela assim muito próximo da Xialin em forma, em tamanho de cor, tá? E no labelo, ela tem aquele labelo muito trabalhado, assim como o Xialin, tá? Porém, Xialin, ela é aquele vinho escuro, e a uma aqui é essa amarela aqui que vocês viram aí na tela. Então tá aí a uma aqui entrando em promoção também, R$35 pré-adulta para compra ou no nosso site ou no Mercado Livre. Interessou? Link aí na descrição do vídeo. Viram aí, pessoal, as promoções? Aproveitem, lembrando que os links estão todos aqui na descrição do vídeo, bem aqui embaixo do vídeo. Qualquer dúvida, deixa nos comentários aqui, a gente pode te auxiliar mandando o link, tudo certinho, beleza? A compra pode ser no site ou no Mercado Livre, lá você já calcula o frete. Qualquer dúvida, estaremos aí à disposição. Certinho? Forte abraço a todos vocês. Muito obrigado por acompanhar o nosso trabalho e até logo.